Fala pessoal, Carol aqui do blog mediariofinanceiro.com, tudo bem com vocês? Eu espero que sim. Então vamos para a nossa análise semanal. Na segunda-feira tivemos feriado na China e na Índia, tivemos PMI industrial dos Estados Unidos, tivemos o discurso do Powell, né? Então o Banco Central americano está cogitando a hipótese em aumentar um pouco mais os juros ainda, isso faz bastante preço. Vamos ter também, tivemos, né, aliás, índice de evolução de emprego no Brasil, né, balança comercial brasileira. Hoje, terça-feira, feriado na China, tivemos decisão da taxa de juros à meia-noite 30 do dólar australiano. Então, acabou quebrando o último fundo vendedor, né, já vou mostrar para você. Vamos ter produção industrial no Brasil, produção industrial anual. Vamos ter ofertas de emprego JOLTS às 11 da manhã e às 22 horas, decisão da taxa de juros. Então, hoje, na terça-feira, vamos ficar de olho nessa notícia das 11, né? Pode fazer bastante preço. Já vou mostrar o AUD/USD e o Eurodólar para você. Quarta-feira, amanhã, feriado na China de novo. Variação de empregos privados, Estados Unidos, às 9h15, PMI. Estoque de petróleo bruto às 11h30. Na quinta-feira, feriado na China, pedidos iniciais de seguro-desemprego e Fed's Balance Sheet. Na sexta, feriado na China também, ganho médio por hora nos Estados Unidos, payroll, taxa de desemprego dos Estados Unidos e reservas cambiais da China. Então, essa semana tem bastante coisa, né, para a gente acompanhar. Primeiro, vamos ver aqui o cenário do AUD/USD. Então, olha só. Vou remover os desenhos. Olha só, ontem eu fiz o estudo, né, no AUD/USD, enviei lá no Instagram para o pessoal. Cenário: o preço está indo buscar um order block no diário. E o que é um order block? É a última vela vendedora antes da subida. Então, tá vindo buscar esse order block. Já tivemos captura de liquidez aqui. Tá? Então, qual é o próximo alvo? Vamos para 4 horas. Em 4 horas, agora no intraday, qual vai ser o meu primeiro alvo? Onde tiver uma piscina de liquidez. Onde tem uma piscina de liquidez? Aqui. Para ser capturada. Então, a expectativa é que o preço siga fazendo topos e fundos ascendentes até capturar nosso primeiro alvo de liquidez em 4 horas ao longo desses dias, tá? E vamos para euro-dólar, então. Eurodólar chegou em uma região muito importante, que é a região do 105, tá? Região de 105. Temos aqui bastante ordem institucional pendente. O preço, ó. Se a gente pegar uma Fibonacci, se você tá me acompanhando aí, eu mostro as análises, tem mais de 100 vídeos. Aliás, mais de 120 vídeos, tá, com análises aí ao longo desses 5 anos de mercado financeiro. Então, bastante coisa. E olha só, então, acabou de capturar essa região. E o que eu posso aguardar aqui, né? Um gatilho nos 50%, tá? Ou então, primeiro cenário, então 50% no diário, ou então
Como vamos ter uma notícia muito importante às 11 da manhã, eu posso ir para tempo gráfico menor e já procurar gatilho de compra para a próxima piscina de liquidez. E onde está? A próxima piscina de liquidez está aqui. Então, vamos ficar de olho nessa área. Depois, próxima piscina de liquidez está aqui. Então, ó, cenário importantíssimo no euro-dólar. Lembrando que a zona do euro passa, sim, por uma leve crise, né? Claro, se os Estados Unidos aumentam juros, a zona do euro também precisa elevar os juros, porém, a zona do euro está com uma medida aí muito, com uma medida muito forte, né, de controle de inflação, tá? Então, eles realmente querem controlar a inflação de qualquer forma. Então, isso faz com que o euro se valorize e tenha uma expectativa de valorização ao longo dos dias e semanas com relação ao dólar. Bom, é isso. Espero que tenha gostado. Até o próximo vídeo. Tchau!